espera que vocês estejam muito bem. Aula passada, vocês lembram que a gente estava falando um pouquinho de clima, né? A gente estava falando de clima, quente, frio, nublado, por aí vai. Hoje, a gente vai falar um pouquinho de roupas que a gente usa em cada clima, tá bom? Quando está ensolarado, quando a gente não está sentindo frio, o clima está... hot, quente. E quando a gente está com frio, como é que é? Quando a gente está com frio é cold, ok? Vocês lembram, né? Então vamos lá. Tem algumas peças de roupa, coisas que a gente usa em cada clima. First, primeiro, eu tenho aqui short, short, que em português é short, tá? É short. Meu short, eu uso no clima frio ou no clima quente? Eu uso no clima quente, ok? Short é short. Próximo. Skirt. Repete com a tia. Skirt. Skirt. Skirt é saia. A saia eu também uso no clima quente. Ok? Próximo. Dress. Dress. Repete com a tia. Dress. Que é vestido. Vestido eu uso no clima quente também. Tem alguns vestidos para frio, mas na maior parte das vezes, dress eu uso no clima quente, ok? Aqui no meio eu tenho a minha t-shirt. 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 O que é t-shirt? T-shirt. T-shirt é camiseta. É camiseta. Camiseta eu uso tanto no quente quanto no frio. Às vezes eu uso uma blusa de frio por cima, mas eu uso nos dois. Então tá aqui no meio. T-shirt. Ok? Próximo. Sweater. Sweater, repete com a tia. Sweater. Sweater. Que é suéter, blusa de frio, tá bom? Blusa de frio, logicamente, no frio, tá bom? Quando tá frio. Próximo, tenho socks. Socks. Socks, meias. Eu uso meia no calor no tempo quente? Não, né, gente? Esquenta o pé. Então eu uso no tempo clima? Frio, tá? E por último, o scarf. Scarf, repete com a tia. Scarf. O que é scarf? É cachecol, que a gente põe em volta do pescoço, tá bom? Pra ficar bem quentinho. Então, essas são algumas peças de roupa que a gente usa em cada tempo, em cada clima, tá bom? Quando tá frio, quando tá quente, por aí vai. Então tá, vamos lá. Lá na página 71, 71, vamos fazer a atividade que tá aí rapidão, junto, tá bom? Número 1. What's the weather like today? Circle the right option. Como o clima está hoje? Circule a opção correta em cada imagem. Na primeira imagem, estou na praia. Estou vendo o sol. Então, das opções aí. Sunny, cloudy or cold? Sunny, ensolarado. Próximo. Estou vendo bastante nuvem no céu. Hot, cloudy or rainy? Cloudy, ok? Nublado. Depois, tem bastante nuvem no céu também. Mas além disso, está chovendo. Então, é sunny, windy or rainy? Rainy. E por último, tem árvores balançando muito. É o vento, né? Então, é cloudy or windy? Windy, que é ventando, ok? Atividade de casa, nossa homework.
É page 71, questão número 2, porque é uma a gente acabou de fazer, e page 72, questão 3. Vocês vão ligar as roupas que tem aí com cada clima: rainy, chovendo, ou sunny, ensolarado, tá bom? Então, gente, guardem essas palavrinhas muito na cabeça, porque a gente vai utilizar na aula que vem, tá bom? A gente vai jogar um jogo. Então, guardem essas palavrinhas na cabeça. E até a próxima aula, gente. Um beijo. Bye, bye.